Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha. O único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas. Transmissões ao vivo. Antevisão dos melhores jogos. Convidados especiais. Picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é. E vai ser. E é mesmo o remate. E o gol! Prepara-te. O podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha. O único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas. Transmissões ao vivo. Antevisão dos melhores jogos. Convidados especiais. Picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta, Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é. E vai ser. E é mesmo o remate. E o gol! Prepara-te. O podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha. O único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas. Transmissões ao vivo. Antevisão dos melhores jogos. Convidados especiais. Picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é. E vai ser. E é mesmo o remate. E o gol! Prepara-te. O podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha. O único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas. Transmissões ao vivo. Antevisão dos melhores jogos. Convidados especiais. Picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é. E vai ser. E é mesmo o remate. E o gol! Prepara-te. O podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha. O único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas. Transmissões ao vivo. Antevisão dos melhores jogos. Convidados especiais. Picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é. E vai ser. E é mesmo o remate. E o gol! Prepara-te. O podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha. O teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha. O único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas. Transmissões ao vivo. Antevisão dos melhores jogos. Convidados especiais. Picks,
tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é, e vai ser, e é mesmo, remate e... o golo! Prepara-te, o podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha, o único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas, transmissões ao vivo, antevisão dos melhores jogos, convidados especiais, picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é, e vai ser, e é mesmo, remate e... o golo! Prepara-te, o podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha, o único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas, transmissões ao vivo, antevisão dos melhores jogos, convidados especiais, picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é, e vai ser, e é mesmo, remate e... o golo! Prepara-te, o podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. Ora, Miba, bem-vindos a mais uma emissão do nosso podcast live do Aposta Ganha. Hoje, terça-feira, uma emissão diferente, provavelmente algo especial. Temos Premier League a meio da semana. Mas antes de mais, dar as boas-vindas a todos aqui no nosso fórum. Também quem nos ouve através de outras plataformas. Tenho aqui já o Mossoró, diz que vamos a isso. O Rico diz ainda, eu não consigo participar, tenho que ficar por este lado. Ora bem, Rico, muito obrigado, não é mesmo? Ora é essa. Cheque 99 diz, cheque ansioso por ouvir os enormes Ricardo Matos e Rodrigo César. Hoje também Diogo, cheque. Desde já, quero agradecer aqui ao Cheque 99, já que ele falou. Tem sido um elemento ponderante também, indireto, nesta rádio. Para quem consulta a tabela, para quem faz um download, para quem verifica as tips, por duas ou três vezes foi eu que fez a retro, poupando-me assim e dando-me assim algum tempo para fazer outros afazeres aqui no Aposta Ganha. E já muito obrigado. Recentemente também, e já nesta próxima tabela que vocês terão acesso nesta emissão, fez um pequeno apanhado, um pequeno grande apanhado, se podemos assim dizer, relativamente às tipos que vamos dando, sobretudo da Liga NOS e da 2ª Liga Portuguesa, incluindo também as taças e as taças da Liga. Como é óbvio, em janeiro houve assim uma miscelândia grande de competições portuguesas. Eu fiz um apanhado por Tipster, eu já o tinha feito também para fins de 2016 e também de La Liga, mas desta vez centrou-se só aqui no nosso campeonato. Provavelmente ele também tem mais que fazer agora, tem que dar muitos biberons e mudar muita fralda, e é mais complicado. Mas agradecer desde já, uma maneira indireta de participar também na rádio, não é muitas das vezes, e nós gostamos que vocês nos escrevam, que opinem, que também nos ralhem quando algo corre mal, e nós estamos sempre prontos para melhorar, como é óbvio, mas também esta maneira indireta de nos ajudar não deixa de ser também direta para que este bom funcionamento do podcast ande e que este projeto também seja uma mais-valia para todos que nos ouvem,
independentemente do resultado de cada emissão, mas acho que não temos vindo a desiludir. Tentamos melhorarmos, criámos uma tabela, já colocámos aqui umas imagens, colocámos a coisa mais apelativa e agora também dando mais dados para quem nos chega, onde colocámos também aqui o ranking dos tipos que participam no podcast. Epá, isto tudo em prol de vocês, tudo em prol de melhorar do dia para dia, é este o nosso objetivo. Agradecer mais uma vez ao Cheque pelo tempo, pela esta maneira direta barra indireta de nos ajudar, e fica aqui já a minha os meus votos sinceros de agradecimento relativamente a este ponto. Nilton também diz que está aqui, muito bem-vindo, Nilton, à nossa emissão. O Bruno Coutinho também, muito obrigado, Bruno. Ora, deste lado, vamos ver que tipos é que ele vai dando aqui, umas dicasinhas que ele de vez em quando lança. A última ganhou ele, não me esqueço. E agora também vou apresentar os meus colegas de rádio. Primeiro, do meu lado direito, Rodrigo César, bem-vindo. Fala, pessoal, boa tarde. E também connosco, Diogo. Olá, pessoal. Boa tarde a todos. Vamos lá. Vamos lá a isso. Entretanto, vamos iniciar a nossa emissão com a retro, como fazemos sempre. Vou começar por aí. Eu acho que... Eu sinceramente fui acompanhando a retro, fui falando para mim, digamos, de como é que poderia ser este final de semana. E fiquei com algum receio, sobretudo alguns resultados que não se esperou. Aliás, até saiu no Facebook do Aposta Ganha uma referência a isso mesmo, com os resultados surpreendentes este fim de semana. Mas acho que a coisa correu bem graças ao seu Satmar, que ficou com 8 unidades de lucro. Ele lançou 30 tipos, 18 certas, 2 devolvidas e 10 erradas. Uma boa prestação de Satmar, mais uma vez parabéns, muito obrigado. Depois, sou Rodrigo César, também com 20 tipos lançadas, 10 ganhas, 5 devolvidas e 4 apostas e meia perdidas, com um lucro de 5.50. Mais uma vez também, parabéns, já andamos a habituar mal. E depois, o seu Diogo, com 40 tipos lançadas, foi aquele que se esticou um bocadinho aqui na corda das tipos, acertou 18, devolveram 3, mas errou 16.5, ficou com uma unidade e meia de lucro. Depois eu e o Rick, para os dois Ricks, vá, ficámos com 0. Eu lancei 15, acertei 7, uma foi devolvida e 7 foram perdidas, fiquei 0, como é óbvio, passo a fazer as contas. E o Rick, com menos tipos lançados, apenas 3, uma certa, uma devolvida, outra perdida, também ficou no void, assim como eu. No total da emissão, tivemos 15 unidades de lucro, atenção, acho que foi muito bom. Lá está, graças mais uma vez à prestação do Sr. Satman e também do Sr. Rodrigo César. Somando ao saldo anterior de 304,5, passámos para um lucro de 319,5. Por isso, vamos transportar este saldo para esta emissão. Lançámos no total cerca de 65 tipos na última emissão. Epá, sinceramente, lançámos bastantes tipos, o lucro também não ficou assim tão mal quanto isso, e sobretudo, volto a referir dos resultados que houve surpreendentes neste fim de semana, mais uma vez referi a isso, e acho que valeu a pena para quem nos ouviu, para quem seguiu alguma das dicas. É óbvio que não sei se a pessoa tem carteira para tudo, mas quase certeza se seguiram, um de nós, pelo menos, na teoria, não ficou no red. Se fizeram isto com cabeça, tronco e membros, não ficou no red. Isso para mim e para nós que participamos na rádio é muito bom, mas não vamos alongar muito mais e falar sobre essa retro. Está disponível para vocês fazerem o download, poderem consultar e irem fazendo as vossas próprias análises. E posto isto, dou por fim então esta retrospectiva da última emissão. Bem, começar... Bem, não sei se Diogo, Rodrigo, se querem comentar relativamente à última prestação. É daqueles fins de semana que, surpreendentes, foi um fim de semana daqueles difíceis, mas acho que foi uma boa prestação, tendo em conta o fim de semana que foi. Eu também acho. A mim correu bem, opa, claro, que foi um fim de semana... Há fim de semana assim, mas... Uhum.
Estou bem. Eu também acho que sim, acho que no campo geral, apesar dos resultados que não se estavam à espera, correu bem, acho que sim. Rodrigo, queres dizer alguma coisa? Posso passar em frente? Bom, só um destaque negativo no meu caso, estaduais, que sai com um leve prejuízo. Que bom ver um pouquinho mais, né, antes de sair. Primeiras rodadas são sempre perigosas, mas eu não aguento. Mas não foi também uma coisa tão trágica assim. Exatamente. Bem, então vamos começar pelos jogos de hoje. Bora. Vamos então analisar. Eu tinha aqui umas dicas para a Taça da França, mas já não vou. Não, como é óbvio, só não. Deixa eu ler aqui. Bruno Coutinho. Quem é esse gajo? Não sei, não faço ideia. Presente. Presunto. É. Presunto? O Cheque, lembrando do Diogo aqui. Não esqueceu do Diogo, não. Uhum. É, Rafael Silva, site com histórico de ódio de cantos. Histórico. Eu sabia de um. O Júlio tinha indicado um site para mim de estatística. Depois eu vou procurar e te mando aí, Rafael. Site muito bom. É verdade. E o Rui no BR, boas notas, obrigado pelas dicas. Os resultados vão melhorando graças a vocês. Isso aí, Rui. Seu espírito. É isso. É a partilha. É o seu espírito, a aposta ganha. Bem, vamos então começar pelas dicas para hoje, os tipos que preparámos e que estudámos para vocês poderem aproveitar. Lá está, vocês é que decidem a vossa stake, vocês é que têm a decisão final. Só para não esquecer aqui, o Newton também registrou que está ouvindo a gente aqui no Portugal, sempre faz umas piques do Brasil também. Uhum. Bem, então, sendo assim, começamos pelos jogos de hoje. Temos já às 19h45 na Escócia. Isto é simplesmente uma tabela. Não sei, acredito mais que o Diogo possa esticar aqui na Escócia, não tanto eu nem tanto o Rodrigo. Tens alguma coisa para o Hamilton, Inverness, Ross County, Motherwell? Não foi. Não foste? Muito bem. Eu sei que o Bruno acabou de colocar lá no Facebook uma tip para um destes jogos. Eu não quero que em erro, mas procurem, está também no Bet Arena, vão ao Bet Arena, que está lá a certeza a tipo do Bruno relativamente a um destes jogos. Eu penso que seja o Ross County com o Motherwell, mas não tenho certeza. Bet Arena está lá de certeza, não tem nada que enganar. Bem, vamos à Premier League, jornada à meia da semana, é para isso que aqui estamos. Começamos pelo primeiro jogo, Arsenal, Watford. Começo por ti, Rodrigo. Se tens tipo de tapas, Joe. Eu tenho, assim, o Watford. Até que eu lembro que a gente apostou bastante no começo da temporada no Watford, até ganhamos as apostas com eles, mas eles têm vindo em queda desde então, né? Um time que não ganha muito tempo. O Arsenal tá, por mais que todo mundo tenha as críticas habituais, eu também tenho ao trabalho do Wenger, tá crescendo o campeonato, né? Voltou a vencer, tá várias vitórias seguidas aí. Não estou vendo o Watford capaz de atrapalhar aqui a tendência que todo mundo espera. Não é nenhuma novidade, eu fui de Arsenal over 2,5 gols. E tem uma chance aí do Arsenal sapecar. Pensei em halftime, mas andei tomando numas cabeças aí de halftime. Então eu vou no over 2,5, fui no over 2,5 dessa vez, porque tem até o último minuto para sofrer, pelo menos. Então tu vais de Arsenal over 1,5 gols? 2,5 gols. 1,5 tá, bom, tem valor. Tem valor, ok. Sim, senhora. Diogo? Eu prefiro o handicap para o Arsenal. Fui de Arsenal menos 1,5. Pá, tendo em conta que o Chelsea e o Liverpool vão perder pontos, o Arsenal veja aqui que um jogo é importante, que tem que esmagar. Um Watford fraquinho, com muitas ausências. Acho que tem tudo aqui o Arsenal. Só tem o Xhaka de fora. Acho que vai esmagar. Pelo menos assim espero. Arsenal menos 1,5. Ok, muito bem. Ora bem, eu, para mim era Arsenal da Seca, eu tenho muito receio de esticar a handicap. E passo a explicar. Segundo as informações que me foram chegando relativamente a este Watford, foram-se reforçar e bem. Eu estou com um bocadinho aqui de uma pequena reação deste Watford. E quando assim é, eu peço desculpa, eu tenho que verificar agora aqui a odd de repente. Mas não faz sentido. Do que? Fala aí que eu vejo. Não, era o over 2,5, era o over 2,5, mas está 1,45. Está tudo esmagado, caramba. Mas já bem, eu não acredito que isto também seja um jogo para meter lá para tantos gols.
Bomba de placa está alto, né? No caso. Pois, eu acho que até vou-me verdar por aí. Vou para o Ambas Marco. Estava a pensar no over 2,5, mas vou para o Ambas Marco. Mas estava a dizer, o Watford tem-se reforçado bem. Eu acredito que... Epá, eu acredito que consiga mostrar algo no jogo. É assim, o Arsenal também não é uma equipa... É daquelas equipas que, para mim, é no bet, não é? Como se costuma dizer. Tem havido algumas, sobretudo neste final de semana, que foram adicionadas a este pacote. Há uma que eu ainda vou dar mais o benefício da dúvida, não vou dar mais. Mas, de resto, equipas como Nice, etc., estão para aí, Lyon, sobretudo, para mim, também estão fora do meu esquema. Eu vou respeitar este Watford, onde ambas marcam. O over 2,5, eu gostava mesmo era do over 2,5, não tinha que depender aqui do gol de ninguém. Eu até acredito que este Watford a jogar bem chatei muito este Arsenal, por isso vou de ambas marcam. Para mim, acho que faz muito sentido. Eu sei que estou a esticar aqui um bocadinho a corda, muito provavelmente porque estou a arriscar sobretudo a parte do Watford se não jogar assim tão bem quanto isso. Posto isso, não há nada melhor do que, sei lá, do que aproveitar esta Watford que está alta e está boa para este jogo. Peço desculpa, eu só estou aqui a fazer um compasso de espera, que entretanto entrou aqui mais um user que disse que poderia participar na nossa emissão. Não sei se ele vai poder entrar ou não, mas estou à espera que ele entre aqui na nossa emissão, mas pelos vistos, não sei. Vou passar em frente, depois, onde é que for preciso, voltamos para trás. Próximo jogo. O Rafael, não sei se ele está ouvindo ainda, o Cheque compartilhou um link aqui com um site que dá histórico de cantos, de escanteios, né? Sim. Aqui a gente chama de escanteio. Está aqui no tópico do podcast, tá, Rafael? Mas depois, de qualquer forma, eu vou ver se... Talvez seja até o mesmo site que o Júlio tinha passado para a gente. Pois, eu também não sei confirmar. O Cheque mandou-me isto também via Facebook. Eu botei, você já escreveu aqui. Eu botei lá outra vez, mas eu já escreveu. Entretanto, o Bruno confirma. É mesmo esse jogo que eu estava a referir. E está de ambas marcam. Atenção que ele está... Está on fire, os tipos que vai vendo, por isso aproveita. É fácil. Então o fire está quase pegando fogo, homem. É, quase. Por isso aproveitem. Seguindo então para o segundo jogo, e vale o que vale, é a minha lista. Bournemouth Crystal Palace, Rodrigo. Eu não tenho nada para esse jogo. Não pensei em pegar um Bournemouth fazendo zero, mas não. Acabei dando skip. Gasto skip neste jogo. Diogo? Pois, eu também queria pôr o Bournemouth handicap 0, mas tinha que estar um pouquinho mais alto. Pá, acho que o Crystal Palace piorou com o Big Sam. Pá, achas que melhorou muito, Diogo? Eu sinceramente acho. Pá, eu não gosto muito do Crystal Palace, sinceramente. Eu gostava mais com o outro do que com este, sou sincero. É isso que eu estou a dizer. Pá, eu com a chegada do Big Sam, acho que o Crystal Palace piorou bastante, menos na minha opinião. Tem vindo a cair, pá, mas o Bournemouth, não, estou fora também. Muito bem. Acho que é favorito o Bournemouth, mas não. Bem, eu acho que o Bournemouth também é de caras, é favorito, sou sincero. Há algo aqui que me mete algum receio, e sobretudo, contar com uma resposta do Crystal Palace. Porque eles têm que responder, a posição da tabela não é nada confortável, há que ser sincero, não é nada confortável, tem que se esmerar por algo, e eu acredito que neste jogo até possa ser aquele jogo acessível, digamos, para este Crystal Palace poder mostrar algo e poder ganhar o jogo. O Bournemouth em casa, por norma, faz bons resultados, a gente sabe disso. É uma equipa muito, muito complicada, treinada por um treinador muito jovem e cheio de experiência, sobretudo cheio de experiência. O Bournemouth ocupa uma posição confortável, quer dizer, na Premier nada é confortável, mas
muito rapidamente se desce cá para baixo, sobretudo uma boa série de resultados negativos e fica-se aquém das expectativas. Mas é o que eu acho. Eu acho que este jogo pode também dar aqui um bocadinho de resposta para este Baltimore. Eu sinceramente eu prefiro aqui ir em golos. Prefiro ir em golos, afastar-me do money line. Eu acredito que se o Baltimore entrar a ganhar, o Chris é obrigado a ir para cima, é obrigado a abrir, e com isso poderá ter aqui resposta. Aliás, golo, resposta, resposta, golo. Não sei se é bem o termo mais bem aplicado para este conceito, mas com resposta de ambas as equipas para o golo. Eu estou no over 2.25, está ali a roçar o par, sem dúvida nenhuma, concordo com esta linha. E sem dúvida nenhuma, acredito que este Crystal também tem que mostrar. Mais e tem que ser melhor, mas pronto, eu sou sincero, na minha aposta eu reduzi aqui um bocadinho a stake, sou sincero, porque também tenho muito medo que esse Crystal Palace vá lá com as ideias deste novo treinador, ou tentar segurar o jogo e perder por menos, ou marcar um golo e ficar por aí, mas mesmo que se o Borgo não estiver a perder, se ele estiver a fazer um jogo muito abaixo das expectativas, acredito que se deixe, entre aspas, comer com esse Crystal Palace assim tão fechado. Mas pronto, em casa de Bournemouth, isso é que me deixa um bocadinho mais tranquilo e acho que possa ser um jogo mais aberto. Por isso estou no over 2.25, para mim, é esta a aposta. Próximo jogo, Burnley-Leicester. Rodrigo. Aqui, eu acho complicado o Burnley estar como dorme em casa. Não sei até que ponto ainda está uma confiança excessiva no Leicester, mas... eu acho que o Leicester já deu mostras que não é o mesmo time do ano passado, né? E não tem mais dúvida, o time não consegue reagir. Eu acho que o objetivo era o time ficar numa situação confortável. Tudo bem que a situação não é dramática, mas mais por demérito de quem está mais abaixo do que do mérito do Leicester. O time não está, vai, tá à beira do rebaixamento, tal, tem uma gordurinha ali, mas o time não consegue reagir, né? Não é uma questão mais de vontade, de dedicação, e agora tá chegando a Champions League e o time vai precisar se dividir de novo, né? O time nesse ínterim que conseguiu a classificação para a fase final da Champions e também conseguiu e voltou todo o foco para a Premier League, não conseguiu na Premier League ter a reação que todo mundo esperava, inclusive a gente aqui, lembra? Discutiu um pouquinho que fala, agora acabou a Champions, agora o Leicester resolve, não resolveu. E, poxa, várias vezes eu acho que o Burnley aqui tem que merecer minha confiança de novo, porque é um time que repetidamente eu tenho apostado quando vai jogar em casa e está num lucro monstruoso, está com saldo extremamente positivo. Então, eu vou de Burnley a 0. Muito bem, já tens uma zica. O cheque diz que vai baixo a 0, a Nikkei Asiatic 0. Poxa, sacanagem. Já é. Diz que hoje é a vez de lixarem o Barman. Mas Diogo. Opa, eu também. Eu não consigo aceitar estas odds do Burnley. Este Leicester já não é o Leicester que do ano passado, o campeão, principalmente com o Kanté. Eu estou farto de dizer isto aos meus amigos. Pá. O Kanté. Eu sei que um jogador não faz a diferença, mas este faz. Pá. O Kanté. Mas pronto. Pá, o Burnley tem 26 pontos no campeonato, 25 foram em casa. Pá, e eu sinceramente, eu não percebo porque é que eles estão a pôr o Leicester favorito neste jogo. Eu não consigo aceitar, tem que ir de Burnley 0. E acho que o Rodrigo já disse tudo também. E Diogo, só para. Já aconteceu isso várias vezes com o Burnley. Várias. Se a gente pegar um histórico de odds aqui, praticamente o Burnley foi dog contra diversos. Dog, não digo dog completamente, mas às vezes. Odds de 2,40, 2,50 ali Sim. no even. E vários jogos, vários jogos, vários jogos em casa. Então é uma Sim. questão assim de princípio até, como você falou. É uma questão que não dá para. A gente podia até pensar, né? Às vezes o Ricardo até comenta com razão. Ah, o dinheiro está entrando de um lado, nunca vamos contra o dinheiro, porque tem alguma, né, alguma sapiência em reconhecer para onde está indo o dinheiro. Mas isso é tão constante com o Burnley. E o Burnley já cansou tantas vezes de
contrapor essa tendência do mercado que eu não consigo. Eu tenho que pegar esse Asa 1-0. Eu concordo perfeitamente. Mas olha que os odds para o Varna já começaram a descer. Desde ontem já. Estavam a 3, passaram para 2,80, 2,75. Eu acredito que na hora de começar o jogo, o Burnley vai passar a ser favorito. Eu digo-vos a coisa, aqui a uma hora isto é capaz de começar a descer ainda mais. Também acho. Eu acho. É assim, o que se passa com o Burnley passava-se, e vocês lembram-se disso, com o Leicester, sempre que jogava, até ganhar o campeonato, praticamente foi sempre assim. Lá para acho que foi na última, olhando para a última jornada, é que os outros deram-me como favorito. Estavam sempre à espera quando é que o Leicester se perdia o primeiro jogo. É óbvio que este Burnley em casa tem-lhe acontecido o mesmo. As casas... Na próxima Inglaterra, eu estranho um bocado eles não darem importância a este fator casa. Pá, é um bocado estranho. E vai ser este Leicester que vai ganhar ao Burnley? Não me acredito. Pois, é assim. Alguma vez vai ser, né? Quando, não sei. Mas já lá passaram. Isso é verdade. Já lá passou o City. O City acho que foi o único que ganhou ao Burnley. Foi o City. A única equipa. A única equipa que ganhou ao Burnley. O Arsenal ficou por lá. O Everton também ganhou ao Burnley. Mas houve golos, por exemplo. De resto, o Suécia também foi lá ganhar. Aí o Arsenal também foi lá ganhar. E o Arsenal também foi ganhar. Então, mas foram muito poucas as equipas que o conseguiram fazer. É um facto, mas pronto, vamos ver. E assim, isto também é aliás para o histórico, o Leicester sempre vai a Berlim ganha. Sim, o histórico é isso. Só em 2010 é que o Berlim ganha 3-0. Os últimos 4 jogos o Leicester ganhou, se calhar os Bookies também estão a olhar para isto. Um bocadinho por aí, exatamente. Não, mas tem um valor imenso este Asian 0 para mim. Sim, eu também vou. E aliás, as odds estão-se mexendo nesse sentido, e o Rodrigo falou nisso. Às vezes o dinheiro desloca-se para algum lado, alguma razão é. Eu quando vejo isso, dois dos três, ou procuro essa razão, e concordo com ela ou não, e quando não concordo, não vou. Eu tenho muito medo destes movimentos. Eu sei que há muitas teorias, uma delas de que são as odds do outro lado, ou alguém a tentar compensá-las, até para entusiasmar um bocadinho o apostador, não sei, há muita teoria. O facto é que normalmente essa equipa normalmente dá sempre alento a alguma coisa. Eu até vi aqui com bons olhos, e não sei como é que está, provavelmente é uma casa mais especialista neste tipo de mercados, o Burnley marcar, sei lá, um over 1 ou um over meio, nem sei, essa dos over meio deve estar bom, por exemplo, ele está quase no para ganhar o jogo, está a 3, até pode estar bom. Uma olhada, já te falo. Pode estar bom, não sei, ou over 1 ou over meio. Pode ser o Burnley over 1? Sim, o over 1 ou Burnley over meio, não sei como é que está. O over 1 está 1,88. Então vê lá. Está muito bom, Ricardo, muito bem. Também não tinha pensado nisso. Por exemplo, acho que vale a pena pensar nisso. Concordo. Pelo menos acho que é void, digo eu. No mínimo será void. Mas vou também de Burnley de Capacitico 0. Sei que vai ser um jogo complicado, o Leicester tem que fazer pela vida. Ricardo, mas eu estou a olhar para este over 1, pá, agora que falaste nisso. Não, tem muito valor, tem muito valor. Eu vou pensar nisso também. O handicap 0 já está feito acima de 2. Isso já está feito, acho que tem muito valor. Pá, mas este over 1, eu não gosto de fazer duas apostas no mesmo jogo, mas. Pois. Deixa de tentar. Tá bom. Vamos ver isto. Claro, é o jogo que eu vou ver, vamos ver. Sei, se também esperares um bocadinho e trazem live para assim ser melhor. Mas pronto, acho que o Leicester também pode querer aqui dar uma resposta. Atenção que o Champions está aí a bater à porta, não é? É já em fevereiro. Posto isto, fica aqui a minha dica também. Não vou é mais a minha praia, os handicaps, proteger-me aqui com o empate, sem dúvida nenhuma, para mim está mais apetecível do que no over 1, mas é também uma das minhas opiniões. Próximo jogo, Middlesbrough. Então, West... Deixa eu aproveitar aqui, Ricardo, tem uns comentários sobre o Ice, chegou aqui no tópico. O Bruno disse que descer para baixo é bom. Subir descer para cima que é complicado, né? Subir para cima ainda deve ser pior. Não fica bravo, hein, Bruno? Se conseguir descer para cima, aí fodeu. O Ice, ambas marcam na Austrália, sexta-feira de manhã. Ele está em ambas marcas no Burnley e Leicester também. Tem também, acho. E o Pepe Martins disse que o Leicester não ganhou nenhum jogo fora de casa, também está no Burnley Asa 0. O Rafael está falando, desculpa a insistência, ele viu o site,
O que ele pretendia não era a média de cantos obtidos concedidos, obtidos de totais, mas sim, por exemplo, qual era a odds de cantos pré-live do Bremen Munique over over meio. Você não vai achar, Rafael. Pois, esquece lá isso. Cara, é, achar status de canto já tá ficando mais popular. Mas já era complicado. Um ano atrás, eu e o Ricardo, a gente fazia isso pra Série A, Série B, lembra, Ricardo? É verdade, é verdade. E a gente não achava. É. Agora, achar odds pré-live de canto. Eu uso o Odds Portal, você tem histórico de odds, mas eu não sei, não tem cantos lá. Você já viu no BetBrain? Eu acho que não. Talvez tenha. Não. Mas eu não sei se você vai achar. Tá? Yeah. E lá eles têm um histórico mais desenvolvido com o Odds Portal, o BetBrain. Mas, cara, é complicado, né? Isso daí você quer, não é fácil. Exatamente. Bem, próximo jogo, Mildes Pro, West Bromwich. Agradeço, Rodrigo, que vais dando uma olhadela. É mais fácil também para mim estar aqui com a tabela e com vários olhos também aqui no programa. Mildes Pro, West Bromwich, Rodrigo, se tiveres tip. Não tenho. Eu pensei em pegar um Boro Asian Zero, mas também não. Também eu, as outras caíram um pouco também. O Boro tava dog, mas não peguei nada. Estou skip nesse jogo. Diogo. Ah, eu pensei pegar ao contrário no West Brom Handicap 0, mas também acho que estou fora. Embora veja este over 2, quase no par, 1,98, com muito bons olhos. Eu estou fora, não quer dizer que não faça depois, mas se fizer alguma coisa, vai ser o over 2, mas não quero dar aqui. Muito bem. Eu vou ser o único. Eu vou do West Brom. Não, vou do West Brom Handicap Asiático 0. Poxa, ou isso. Eu não vou meter em gols, o Middlesbrough, quem se mete em gols, está sujeito a um under. Hein? Por isso é que este over 2 está no par, não é? Pois, eu sinceramente vou-me afastar disso, respeitando essa situação. De resto, eu acho que o West Brom, eu sou sincero, eu não gostava muito desta equipa, mas depois comecei a olhar com bons olhos. Eu acho que o West Brom, não sei se foi a fim de semana passado, acho que foi a fim de semana passado, lá dois fins de semana, foi a tipo do dia para mim, foi num sábado, era de caras, e acho que foi no fim de semana que passou, e olhei com bons olhos para este West Bromwich. Eu acho que o Middlesbrough também, o Karanka, apesar de ser uma ter ideias mais defensivas nesta Premier, acho que também tem que começar a dar um bocadinho a corda ao chinelo, porque senão a coisa pode se tornar complicada. Eu acho que, a meu ver, o West Bromwich, para mim, é uma equipa muito melhor que este Middlesbrough. Eu sei que vai jogar fora, para mim é um jogo muito complicado. Há quem goste de empates, para mim, vi com bons olhos o empate. Tenho muito medo de ir em overs por causa disso mesmo, do Middlesbrough em casa. Eu acho que o valor está no West Bromwich. Aliás, a linha está a mexer para esse lado e eu concordo muito com ela. E vou-me ficar por aqui. O West Bromwich Handicap Asiático 0. Tem muitas explicações muito óbvias, mas acho que o meu intuito é fugir daquilo que o Middlesbrough nos vem dando. Anders com fartura. Agora, Sunderland, Tottenham, Rodrigo. Eu estou em ambas marcas nesse jogo. O Sunderland, eu acho um pouquinho exagero esse 1,35 para o Tottenham, mas ok. Eu não vou desse lado, porque eu já tomei algumas com o Sander lá em casa. Mas a situação do Sander começa já a pedir um certo tipo de desespero, eu diria, né? O time não consegue sair da situação que está, e eu acho que seria um pouquinho forçado a se expor mais. E também não acho que o Tottenham é uma equipe tão consolidada assim para não sofrer. Eu acho que sofre o gol, pode ganhar o jogo e marca também. Nesse sentido, over em ambas marcas seriam apostas para esse jogo para mim, e como eu prefiro ambas marcas, eu fui no ambas marcas. Ok. Diogo? Sim, muito parecido. Todo over 2,5. Pai, sim. Tem muito valor. Over 2,5. Eu estou fora deste jogo. Eu gostava de Tottenham. Para mim é seco. Eu acho que isto pode ser um jogo complicado. Tenho algum receio deste Tottenham aqui neste. Assim, eu vejo valor em golos, mas também tenho medo que isto fique 2-0. Sinceramente, eu achei melhor estar sossegado, sou sincero.
Não tem... Eu tive para ir no handicap do Tottenham, mas depois estive a ver melhor o jogo. Pá, esta necessidade do Sunderland chateia-me um bocadinho. Acho que preferir em golos. Pois. Ok. Perdi-me. Ah, Swansea, Southampton. Pô, deixa eu aproveitar, estou te ajudando hoje, tô deixando o sábado. Não, acho que sim. É, o Rafael está em Tottenham ouvindo um e-mail. Ele falou que isso bate a 9 jogos. Bom. Opa. O Rick Silva tá brincando com o português aqui. Ele falou que é possível descer uma subida ou subir uma descida. O Ice tá em empate no Middlesbrough e o West Bromwich. Pois, está a ver. O Rick tá deixando uma tip aqui. Todo mundo ligado nessas tip do Rick lá do Kingfisher em Mumbai. O que é isso? Índia, Rick? É Mumbai que... ainda. Não, morreu cedo, não sou idiota, né? Porra, Diogo, tá achando que o cara é analfabeto mesmo? Não, mas às vezes, sei lá, esses nomes aí, ué. Kingfisher Asa menos um aqui. Quem tem acesso a esses mercados aí é sempre uma boa, Rick, sempre vai muito bem. O Ice tá no Ambas Marcas, tá comigo aqui, porque no Sunderland Tottenham, ou eu tô com ele? Vou jogar a responsabilidade para as costas dele, mas eu tô com o Ice. E ambas marcam no, não, do Chelsea. Depois a gente fala. Que eu também tô no ambas marcas do Chelsea, só adiantando. E Chelsea é empate. Ele tá apostando 1-1 ou 1-2 pro Chelsea. Que surpresa o Ice apostando no Chelsea, hein? Tá. E o Miguel também acha ver dificuldade pro Tottenham e concorda com o over do Diogo. Bora, muito pode bem. Seguir. Vamos embora. Falamos então do Swansea Southampton, Rodrigo. Eu tô aqui, assim, é mais uma questão das odds também. Eu tô em Swansea, ganha ou empata. Eu tomei na cabeça com o Swansea lá contra o Liverpool, né? Uhum. Acho que não fechou tudo. Acho que pode ser aquele jogo, aquele ponto de virada do Swansea. Foi o... com esse momento o Liverpool não é fácil ganhar lá, é um time mais forte. Eu acho que em casa, eu acho que o Swansea pontua hoje. Ok. Então é isso aí, o Swansea ganha um empate. Muito bem. Metido aqui handicap asiático mais meio, normalmente está sempre um bocadinho mais alto. Eu... É a mesma coisa. Não, estou fora deste jogo. Muito bem. Eu estou de copy-paste com o Rodrigo. Também estou de Swansea handicap asiático mais meio. Acho que tem valor... E acredito que o Swansea em casa pelo menos um empate consiga. O Southampton também perdeu alguns elementos, um deles o Fonte, também que eles já não jogavam, de facto, tinha sido um bocadinho aqui encostado, mas pronto, não acredito que o Southampton vá fazer uma segunda volta assim do mesmo nível que fez, sobretudo nas primeiras jornadas, e agora também acredito aqui numa boa sacudidela deste Swansea para tentar subir lugares na Premier. É a minha ideia também. Swansea de capa asiático mais meio. Próximo jogo, acho que deve ser o jogo mais importante desta Premier, são todos, mas este destaca-se. Liverpool-Chelsea. Rodrigo, ambas marcam, né? Eu estou em ambas marcam, né? Como adiantei lá, vendo, eu estou em ambas marcam. Acho que vai ser um jogo aberto. O Liverpool precisa reagir, né? A gente conhece o estilo de jogo do Klopp. Defensivamente tem mostrado bastantes problemas nos últimos jogos. Mas jogando em casa, eu acho que consegue marcar pelo menos o gol. E o Chelsea é uma equipe bem organizada que está mais do que pronta para aproveitar essas brechas que o Liverpool dá. Para mim vai ser um jogo perigoso, assim. O Julião Basvago. E eu? Eu queria estar fora. E se for, é over 2,5. Pá, mas acho que o Chelsea, um empate aqui não era mau, não é? Agora o que o Rodrigo diz é verdade, pá, este Liverpool é o estilo de jogo que é, pá, mas vejo o Chelsea também a defender bem e aqui não sei se vai ser assim um jogo tão aberto quanto isso, pá, não sei, eu estou fora. Ok, Medricas, estou Chelsea, handicap asiático mais 0,25, está muito bom. Oh, isso. Está muito não, bom. Eu acho, não concordo é que o Liverpool é favorito agora, é que joga em casa, claro. É assim, o Liverpool é o que é assim, eu ativei também nas redes sociais que a cabeça do Klopp podia estar um bocadinho a prémio depois deste jogo.
Eu não quero acreditar, eu acho que o Klopp até fez muito, já muito por esta equipa. É óbvio que o Liverpool normalmente morre sempre na praia, né? O Arsenal lida mais para trás, mas a coisa não tem corrido assim tão bem quanto isso. Agora, fala-se muito lá do, daquele rapazinho que foi lá para a CAN e que agora voltava e as coisas melhoravam. Sinceramente, não sei. É assim... O Liverpool gosta destes jogos, é jogos grandes. Às vezes, quando estás pequenitos, é quando eles facilitam e damos assim, até viu-se no último jogo. Assim, umas de borla, e é pena um gajo não saber. Agora, eu concordo muito já com as tipos que foram dadas aqui, o over 2,5 do que o Diogo mencionou, não registou, mas mencionou. O ambos marcam do Rodrigo, acho que este é caras ou é claríssimo. Mas isto é daqueles jogos que eu também preferia estar quieto. Mas... Eu olho para este jogo e vou ver e olho para as equipas e vejo que é a equipa que me dá mais confiança. Para mim, Chelsea. Sem dúvida. Mesmo com aqueles fediveres lá do Diogo Costa, que ia para a China e não sei o quê. Eu acho que ele respondeu muito bem no jogo a seguir. Até marcou um gol. Até fez aquele gesto de blá blá blá, mas que ele continua a jogar. O treinador é o treinador, já falo nisso há muito tempo, acho que vale a pena. É um treinador muito bom, já falámos nisso desde o Euro, desde que ele esteve com a equipa da Itália. E acho que vale a pena apostar um bocadinho deste Chelsea. É uma equipa, para mim é uma equipa, e eu acho que isto, mesmo a correr mal, o Chelsea pode empatar o jogo. Nós também já vimos o Liverpool, e aqui o Rodrigo até vai agora tapar os ouvidos, a ganhar por 2 a 0 e 3 a 0 e deixar-se empatar, às vezes até perder o jogo. Epá, quando assim é, meus amigos, eu sou sincero, não acredito neste Liverpool. O mais que podia explorar aqui era a linha de golos, mas no voo também tenho receio que o Chelsea vai lá jogar de uma maneira diferente, abordar isto de uma maneira diferente também, sabendo o que este Liverpool é capaz de fazer. Então vou de Chelsea, mais de 25 ali, metade a stake, caso de empate, está pelo menos deste lado, e para mim é muito... já chega, eu não arrisco muito mais neste jogo. Próximo jogo, West Ham, Man City, Rodrigo. Vou até pôr a camisa aqui. eu estou em ambas marcas também. Tô muito em ambas marcas essa rodada, hein? Ei, Rodrigo, não aprende nada, né? Eu acho que o West Ham já tinha digerido essa saída do Payet, não sei. Claro, é um jogador importantíssimo, mas... Não sei até que ponto isso vai virar um turning point no time pra baixo, assim. Acho que não. Vocês já estavam mais ou menos preparado, idealizado a saída dele, assim, né? Essas coisas não estouram de uma hora pra outra, né? E o City é aquilo, né? Justamente o maior problema do Guardiola esse ano tem sido o sistema defensivo, né? O time tem tomado muitos gols, assim, mais do que o habitual dos times que o Guardiola geralmente arma. Aquele esquema dele de posse de bola geralmente é uma boa defesa, né? Não dá muita bola para o adversário e acaba não se expondo tanto, mas esse ano não está acontecendo isso. Se a gente comparar ali com os primeiros colocados, as melhores defesas, o City é o que tomou mais gol, eu acho. Isso tem sido um problema constante. Só que o ataque é aquilo, né? O Gabriel Jesus estreou bem, estreou com personalidade, assim, entrou. Primeiro jogo, quase fez um gol anulado, deu assistência. Já no segundo jogo, já também assistência. Jogando parece que chegou pronto já, né? Eu acho que ele pode ajudar ali no ataque do City. Eu acho que pode ser uma mais-valia. Eu vou de ambas marcas, acho que tem tudo para bater. Muito bem, está registado. Diogo. Pá, eu aceito estas odds do City. Eu vou de City a seco, para não ir de menos um. Mas chega perfeitamente ir de City a seco. Muito bem. Pá, vi o City esmagar este West Ham há pouco tempo, por 5. Depois vi o City ir ao Crystal Palace, até apostei no handicap menos um no último fim de semana. Pá, taça. Para o City ganhei, pá. Eu confio nesta vitória do City. Muitas ausências no West Ham, pá, mas isto bate. Para não ir de menos um, vou a seco. Muito bem. Eu não tenho tipo para o jogo, eu não gosto do City, toda a gente já sabe. E ainda bem que está lá na cabeça. Testa aquele esquema de jogo. Os gajos quase querem fazer tic-tac com a bola até para a baliza dentro. Epá, não gosto. Para mim não é futebol. Desculpem, mas é a minha opinião.
Mas vou aqui aproveitar este tempo de antena que poderia ter para dar a tipo e falar aqui um bocadinho que o Miguel Soares falou ainda ao Swansea e Southampton. Ele está totalmente fora deste jogo. Southampton é forte ofensivamente, mas perdeu o José Fonte e é fraco ofensivamente, estando a existir alguns rumores sobre a transferência na frente, tanto saídas como entradas. Vou esperar para ver como entra o Southampton com o novo plantel. A vitória do Swansea contra o Liverpool deixa-me com o pé atrás. Além disso, vi num site que estão 17 jogadores lesionados de ambas as equipas. Caramba, agora deixou-me sem... Não, tá mais gente do West Ham, lesionado. Não, estamos a falar do Swansea e do Southampton. Ah, sim, desculpa. Do Southampton está Austin, McCarthy, Pied, Targuier, Van Dijk, estes não vão jogar. Depois, provavelmente, Buffal, SQ, Rodrigues e Ward-Prowse. Do lado do Swansea, Brighton, Montero, Taylor e provavelmente não vai jogar o Barrow. Sim, mais lá do Southampton até do que o Swansea. Mas não os contabilizei, era 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pelo menos 13, nas minhas indicações, estão altos. Mas sim, acredito lá que... Acredito que mais um ou outro não esteja por aqui, a coisa vá bater neste 17. Mas fica aqui a opinião do Miguel, é importante também partilhar. A Weissman sempre falou que era a Liga Indiana para amanhã, a tipo do Rick. O Cheque responde aqui ao Rafael Silva relativamente ao link que deixámos aqui dos cantos, da estatística para os cantos. Outro jogo, mais uma vez outro jogo. Man United Wall, Rodrigo. Ah, não dá, né, cara? É 1-18. É brincadeira, né? Por mais que seja o Hull, tal, fora de casa, ok, mas não vi valor em nada, cara. Ok. Diogo? Também não. Também não consigo. Não consegue ver em nada? Não. Eu gostei muito do Hull, eu sei que foi em casa contra o Manchester. Mas não, eu com estas odds não dá, também o under também não dá para mim. O under está acima do par. Eu sei. E o under 3 também está ótimo, mas eu não. Estou farto de Manchester Hull. Pois, também é o facto. Bem, eu vou ser o único tolo. Mas marca? Não, vou no under 2,5. Ok. Vou no under 2,5. É assim, eu pensei, estava realmente ir a ambas marcas, mas acho que... Se fosse ao contrário, ia. O Wolves jogasse em casa, ia. Eu acho que isto vai ser um jogo mais do mesmo. Vai-se repetir um bocadinho aqui o resultado que aconteceu na primeira mão do FA Cup. FA Cup? Sim. Fica 2-0 e ficam amigos na mesma. Tentei pensar... Altíssimo, viu, Rick? Altíssimo o Under 2,5. Pois, eu sei. Eu sei que... Eu lembro-me que fui da Under 3, correu bem, pá, mas... Pois, eu vou aqui da Under 2,5, eu acho, e acho que fica 2-0 para o United. Também pensei no handicap -1 para o United. Epá, mas não. O United provavelmente também sabe como é que este Wolves vai jogar. Isto é assim, é um jogo importante para o Wolves. Atenção. Está a jogar melhor, está a jogar, reforçou-se. Epá, acho que até se reforçou. Com o dinheiro que tem, até se reforçou bem. Podia ser melhor, é um facto, mas não há assim tanto dinheiro pelos vistos. Marco Silva disse isso, para quem quis ouvir, mas acho que não está mal. Eu acho que para os primeiros jogadores, aquele treinador é o melhor. Viu-se o que ele fez com o Sport, mas pronto. Foi hoje buscar o Ranocchia, central do Inter. Sim, vi a guardar a mão, exatamente. Sim, é verdade. Mas perdeu o Snodgrass para o West Ham, que foi substituir o Paé, não é? Pois. Que era um grande jogador, o Snodgrass. Pois. Pá, costumo dizer, não há ninguém substituível, não é? Há sempre alguém que possa vir e fazer melhor. É. Mas, só uma coisa relativa ao West Ham, que eu concordo muito com o Rodrigo, que é, claro que o Paé é um grande jogador e tudo, pá, mas acho que o balneário vai ficar melhor, mais leve. Sem dúvida. Naquele West Ham. Sem dúvida. É importante. Sem dúvida. Mas é outra coisa que eu não percebo. Ele troca. Está bem, era o West Ham, mas ele troca a Premier. Bem para o Marseille. Eu não concordo. Opa, eu não consigo chegar. Ah, não, pronto, ok. Whatever. Pronto. Perdão. Whatever. Whatever. Eu acho que ele estava à espera de outra coisa, percebes? Correu-lhe mal. Foi o que lhe apareceu. Pronto. Ele queria sair dali. Basicamente, provavelmente, queria sair dali. Eu não sabia como.
E esta desforçou de um bocadinho a saída. Bem, não sei, bem. O Alex sabe, bem, Marceira também daqui a bocado parece é o segundo Nice com jogadores de renome. Eu vali dinheiro forte e feio, mas pronto, cá estaremos para ver e acompanhar. E daqui a bocado já falo nisso, no Marceira com o Lyon para a Taça de França. Já lá vamos. Pronto, under 2,5 é a minha tip. Pá, maltinha, por amor de Deus, reduzam as vossas stakes, não sejam malucos. Eu sei que está apetecível a logo, mas calma, calma, calma nestas horas, que isto é complicado. É. Mesmo o under 3 está bom, Ricardo. Pronto, para quem quiser, para mim é. É o under 3,5, está bom. Pronto, quem quiser, não, está 1,65. Sim, por acaso estou a dizer que fui de under 3 no último jogo do Manchester, mas fui de under 3,5. Por acaso, estou-me a lembrar agora. Pronto. Está mais ou menos igual e bateu bem, fácil. Se calhar, pá, é uma boa aposta, Ricardo, também concordo. Quem quiser, aproveito. Eu estiquei aqui um bocadinho a linha, mas vou reduzir a stake, como é óbvio. Agora estão-me a falar que o under 3,5 também está apetecível, porque não? Aproveita, fica aqui a minha ideia. Stoke Everton, Rodrigo. De nada, Rico. Diogo. Também não. Eu adorava ir no Everton, não sei o que, mas não posso ir. Não. Mas este Stoke é perigoso. Pá. Muito perigoso, exatamente. É horrível. Fazer golos, mas não. Fora. É muito perigoso. Sinceramente, não vou esticar. E assim, e não vou no Everton, porque o Everton sempre que é daquelas equipas que está naquele saco. Juntamente com o Nice, juntamente com o Lyon, juntamente com a Fiorentina. Exato. Aquelas equipas que há mesmo jogos fáceis, tipo o Liverpool. Era o Mónaco, que há anos. Exatamente. Caramba, não, esqueçam. Eu gostava, óbvio, eu gosto muito do projeto, acho que a ideia está lá, para dar o ideal. Não sei o que é que se passou ali, que aquilo não correu bem, provavelmente esticaram demasiadamente a corda e depois quando viram na realidade era outra. Ou então nós que subestimamos ou não subestimamos tanto esta equipa e vimos tê-lo feito. O Stoke, para mim, isto para mim era jogo de ambas marcas, por exemplo. Ainda pensei nisso, mas não. Estou fora deste jogo. E fechamos então assim a Premier League. Pergunto-te. Mais a ti, Diogo, que sei que segues este campeonato, e eu também tinha aqui umas ideias, mas depois, sinceramente, não consegui ver tudo. Championship, tens alguma coisa? Tenho dois jogos. Então, dita que é o Barnsley com o Wolves. Sim. Aqui trata-se um bocado das odds. Eu não concordo com o Barnsley, é o underdog neste jogo. Eu acho que os bookies estão a olhar muito para o Liverpool-Wolves. O Wolves faz um jogaço, o Helder Costa fez um jogaço. Pá, mas o Barnsley não vai perder este jogo. Eu vou de Barnsley handicap 0. Estava a pensar em ir em golos, também é uma boa opção. Uhum. Pá, mas vou-me afastar dos golos e vou aqui no fator casa. Que eles não estão a dar favoritismo ao Barnsley e eu não percebo porquê. Ok. Outro jogo? E o outro jogo é o Nottingham contra o Rotterdam. Isto é um jogo muito complicado. Uhum. Porque, pá, eu vou de Nottingham a seco. Estava a pensar em no over, pá, mas depois estar aqui à espera do rolo do Rotterdam. Mas não, eu vou só no Nottingham a seco. Aquilo está mal, direção, tudo, pá, mas o Rotterdam. 40 golos encaixados fora de casa. Isto não mudou de uma semana para outra. Eu vou de Nottingham a seco. Antes que baixe mais. Ok. Não vou esticar a mais nada. Tenho aqui mais uma ou outra coisa, mas estive mais a fundo nisto. Pois, eu sinceramente olhei também para o chefe, a Mendes, e... Sim, o Bristol foi o zero. Pois. Olhei para isto, eu até pensei a fazer aqui uma múltipla a explorar golos, por exemplo, no Cardiff. O handicap 0 do Sheffield Wednesday também estava. Sim, eu pensei nisso. O Aston Villa também, tentar aqui procurar golos. Uma múltipla, mas eu não sou de múltiplas e depois fico sempre. Dei múltiplas. Mas falha-me sempre uma, caramba, foi que sei sempre a mesma coisa. Por isso... Não, eu não critico quem faça múltiplas. Claro, eu costumo dizer, se todos gostássemos do azul, o que é que seria do amarelo, não é? Ainda bem que há essas opções. Às vezes dá jeito, quando bate, dá sempre jeito. Por acaso,
Só uma parte, eu vejo muita gente a criticar quem faz múltiplas, os meus amigos que não são profissionais, claro que fazem múltiplas, não é brincadeira. Pá, não dá para criticar, não dá. Eu falo por mim, eu não sou lucrativo a longo prazo com múltiplas. Eu não vou criticar quem as faça, pelo amor de Deus. Eu também não critico, simplesmente não consigo nada entender. Porque se eu junto 13 e 15, eu sei que às vezes as pessoas procuram o valor na odd total, eu percebo. Mas assim, se eu acredito naqueles três resultados, eu prefiro fazê-lo simples. Provavelmente, se acertar uma, eu consigo ter lucro. Também. Não é? Se errar apenas uma, eu consigo ter lucro. E na múltipla, ela se dinheiro. Mas pronto, epá, não consigo perceber, porque isso, no meu objetivo de traçado, para aquilo que eu quero nas apostas, não combina muito com a minha digamos, com o meu perfil de apostador. O meu perfil, exatamente. É, o meu perfil de apostador. Bem, Miguel Soares, São de Graça era pouco que ele tinha de bom. Perdeu também o Livermore, o Evrand e o Markovic, acho que foi para tapar esses buracos. Sim, Markovic, estávamos a esquecer dele. Obrigado, Miguel. Rico Silva diz, mil vezes o Marselha ao West Ham. E que diga o Rodrigo. ainda para mais vai ganhar tanto ou mais. Pois, é óbvio que sim, acredito que sim. Aquilo parece que jorrou ali o petróleo. É, assim, só uma parte. O Marcelo me pareceu um bom negócio, né? Você comprar um cara que já tava no escalão alto de jogador, assim. É, parece que foi 25 milhões de libras, né? Uhum. Foi isso, né? Sim, mais ou menos. Sim, sim. É barato, eu acho, com o Paê. Eu acho que foi um bom negócio com o Marcelo. Yeah. Não concorda? Oh, Rodrigo, posso falar? Não fica chateado comigo? Eu acho que, sinceramente, eu acho que o pai é mais fogo de vista que outra coisa. Sinceramente, há muito melhores jogadores e franceses. Que língua venenosa de ovo, hein? Não, Rodrigo, eu percebo. Flop? Eu percebo o que é que o Diogo quer dizer. Poderá ser um flop, não é? Ele esteve bem no West Ham a marcar uns livres, basicamente foi aquilo que ele fez. Marcou os outros colitos normais, mas pronto, vai. E depois em França também fez aquilo que fez, né? Também marcou uns livritos. Lembro-me nas primeiras, ainda na fase de grupos, acho que ajudou a resolver um jogo que entrou. Para o Mene, logo o primeiro. E, exatamente, lembro-me disso vagamente. Depois, a partir daí, o que é que se viu? Nada. Nada. Não se filma nada, sou sincero. Epá, quando assim é, né, um jogador que é bom é sempre bom. Independentemente das fases das equipas ou não. O Cristiano Ronaldo continua a ser Cristiano Ronaldo e às vezes o Real Madrid perde. Mas o Cristiano Ronaldo nesse jogo é capaz de marcar um gol. Assobiado o jogo todo. Exatamente. Como é que é possível, pá? Como é que é possível? Assobiado, ele toca na bola, já está a ser assobiado, pá. Incrível. Aqueles adeptos de Madrid, aqueles adeptos. Opa, eu não posso com aquele Real Madrid, pá. Fogo, aqueles adeptos, por amor de Deus. Mas comparar com o Cristiano é covardia, né, mano? Opa, é uma ingratidão. O maior jogador da história já, né? E aí eu concordo que o pai não tá no nível. Assim, é que assim, se a gente analisa o preço de alguns jogadores vendidos na Europa e com a fama que o pai tem, que já era um jogador cobiçado por alguns grandes clubes, tá aí no colo do Marcelo por 25 milhões, me pareceu um preço baixo, assim, os padrões europeus hoje, entendeu? Entendo, assim, é que eu acho que o vídeo dele é cheio de bola mesmo, mas concordo que, assim, não é um cara muito regular, né? Não é aquele cara que... Mas eu achei ele com... Fez um golaço pela West Ham todo dia, que, pelo amor de Deus. Mas precisa de mais regularidade, precisa mostrar mais... agora, também a gente nunca teve a oportunidade de ver ele num time grande, né? Assim, é mais fácil jogar num time grande, né? Assim, eu acho que vamos lá, eu não sei. Me bota no Real Madrid lá pra você ver. Tá, ué. Tá lá. Eu meto um passe pro Cristiano Ronaldo, já saio já só puxando a camisa, entendeu, amigo? Mas você jogar com os caras desses, jogar com o Messi do teu lado, entendeu? Acho que às vezes, né, não só isso, jogar num Bayern de Munique, então, jogar num grande clube, você rói menos o osso, né, você come mais o filé.
Mas, de qualquer forma, vocês acompanham mais futebol europeu do que eu, né? Então... Rodrigues, eu acho que o West Ham é que fez um bom negócio, porque vendeu o Payet, bem vendido, e foi buscar o Payet escocês, que é o Snodgrass, por metade do preço. Acho que o West Ham faz um grande negócio também. Para além disso, alivia um bocadinho o balneário. Ah, não, Payet. com certeza. Okay. Não tinha mais condição de ficar, né? Isso daí exatamente. Não... O cara falou que ia romper o próprio ligamento para não jogar mais. Eu nem sei se isso é verdade, né? Mas eu li isso daí em algum site de notícia que ele ia, sim, é verdade, ele, né? ia romper o próprio ligamento para não jogar mais pelo West Ham. Que isso, cara. É um jogador meio problemático também nesse aspecto, né? Um cara que não tem uma. Falar isso em público. Você pode até pensar isso aí, né? Falar, não jogo por esse time nem fudendo, não vou jogar, não jogo. Mas se você falar isso aí em público, é para os caras querem te matar. Por isso estão queimando camisa lá. Claro. Ainda bem que minha camisa do West Ham tem o melhor jogador do West Ham, né? O tal de Rodrigo. Eles à porta do estádio do West Ham puseram as camisolas do Payet no chão para as pessoas pisarem. Pisarem e limparem os pés antes de entrar ou de sair. Engraçado. É amigo, não faz. Quando você pagou nessa camisa, amigo, pega um álcool. Nome só, pô, que sai o nome com álcool. Não faz isso. Bom, vamos lá. Taça de Itália também hoje. Interlazio, pergunto-vos, alguém tem alguma coisa? Não, cara, não tem esses dois times aí, ó. Pode botar os dois no navio e tacar uma bomba em cima. Não, podemos pôr, por exemplo, como é que ele se chama? O ex-spardinguista, o. Aí ajuda-me, Diogo. João Mário? Se o João Mário para marcar a qualquer altura, o homem anda com o pé quente. Está ali a jogar atrás do ponta de lança. É verdade, o gajo anda com o pé quente. Porque não, uma boa hipótese meter lá, sei lá. Precisamos de arrondar a banca, colocar uma moedinha às vezes nisto. Pai, eu a Lazio vou dar um descanso, depois daqueles amasso contra o Kiev e vai perder o jogo. É verdade. Por amor de Deus. Isso, mais um jogo. Olha, mais uma equipa para o saco. Pronto. Já falámos do Liverpool-Chelsea, que vai ser às 20 horas. Vai começar 15 minutos depois. Depois, Taça França-Marselha-Lyon. E aqui, provavelmente, entro eu a dar a minha tip para este jogo. Ora bem, eu tinha outras tips, que como falei, para a Taça França, mas passaram, porque a nível de horário não entrámos em missão às 17, como é óbvio. Né? Eu queria ir Bordeaux, o Bordeaux ganhou 2-1. Estava aqui a explorar uns ambas marcam. No La Porte-Sauvy com o Strasbourg não aconteceu. O Kevin Rouen com o Marcelo Consolat também, ambos marcam, mas depois preferi ir aqui no Over 2 e ficou 3-0. Mas pronto, já não vou a tempo, não vale a pena falar sobre isso. A destacar que o Lille ganhou a Nantes, eu acho que isto era óbvio. O Nantes quer championé, não quer nada de taças, isto não dá nada. E já se viu que o Nantes está bem concentrado. É no campeonato, o Sérgio Conceição quer o melhor resultado que vai conseguir no fim da época, e é para aí que ele está orientado. Bem, Taça França, e voltando então para a Marselha-Lyon. Ora bem, o Lyon, na última jornada foi o que foi, uma equipa de altos e baixos, uma equipa que não inspira confiança a ninguém, está envolvida naquele saco maravilhoso, cheio de equipas de grande renome, mas que perdem jogos, que ainda estamos a descobrir hoje porquê. Eu vou de Marseille handicap asiático 0. O Marseille jogou muito bem o último jogo. Aquele menino que faz de pantera quando marca um golo, que veio do Swansea, esteve em grande forma. Eu acho que a equipa está bem trabalhada, está melhor, muito melhor daquilo que temos visto. Era um jogo que faltava ao Marselha, sou sincero, eu falei nisso aqui quando falámos da Liga. Faltava esse jogo para o Marselha poder começar a carburar de outra maneira. Prova de fogo, Taça de França. Eu não sei que tipo de jogadores é que se vai apresentar aqui para esta Taça de França. Acredito que haja aqui também, tanto um lado como outro, alguma rodagem, mas também não acredito muito, porque este Marselha também precisa de introduzir estes jogadores novos que já fomos falando. Para ganhar ritmo, também para ganhar intrusamente nas ideias da equipa e sobretudo do seu treinador, mas eu acredito aqui numa boa possibilidade do Marseille passar à fase seguinte. O Marseille gosta muito de taças da Liga, gosta muito também de taças de frente. Por isso, Marseille handicap asiático 0. Agora, Rodrigo, Libertadores, fala-nos um bocadinho sobre isso.
Eu não tenho aposta para Libertadores hoje, eu tenho para amanhã e quinta. Então, essa. Porque hoje a gente tem um jogo. Na verdade, eu tenho. Olha só, o Ricardo tem razão, mesmo quando ele não tem razão. Eu tenho Libertadores para hoje, sim. Que tava no horário aqui mexido, porque... mas é às 11 da noite o jogo aqui. Uma da manhã aí. Que é o Atlético Tucumã, da Argentina. E o El Nacional do Equador, né? Se vocês forem olhar as odds desse jogo, vocês vão ter a impressão que é o Boca Juniors, né, que tá jogando contra o El Nacional. A gente tá com odds de... O Tucumã tá com 1,25. Não, é 1,25, 1,27. Sinceramente, eu não vejo nenhuma razão objetiva para esse negócio. Pode amanhã o Tucumã ter tomado... O El Nacional ter tomado 5-0, meu filho. Mas de jeito nenhum isso é odds para pré-live desse jogo. De jeito nenhum. De jeito nenhum. E porque, assim, o El Nacional é um time que, ultimamente, ano passado até melhorou um pouquinho a campanha, tanto conseguiu a vaga para essa pré-Libertadores. É um dos maiores campeões do Equador, mas nas últimas décadas, assim, acabou vendo a LDU e outras equipes, Emelec, assumir esse protagonismo. É um time que chegou até a lutar contra o rebaixamento, mas conseguiu montar um elenco competitivo e está voltando para a Libertadores, né? O Atlético Tucumã é um time pequeno da Argentina, a maioria de participação no Campeonato Nacional é na primeira B, que é a segunda divisão da Argentina, está na primeira divisão, faz campanha digna. Só que, assim, de jeito nenhum eu vejo justificação para esse tipo de jogo. Veria só no caso do Boca Juniors, River Plate, São Lourenço, e mesmo assim não ia ver valor nesse caso. Então, nesse sentido, eu acho que vai ser um jogo muito mais duro do que está aparecendo aqui, do que essas odds sugerem, né? E eu vou puxar o handicap do Tucumã. Eu vou de mais 1,75, tem 1,70 em algumas casas, mas o e-mail tá bom também. O e-mail ali girando em torno do par, mais um e-mail. Eu acho que até o Tucumã pode vencer o jogo, mas vai ser um jogo duro. O Libertadores é jogo duro. Não vejo goleada, não vejo. Eu vejo um El Nacional bem fechadinho, tentando levar esse jogo para vivo pro Equador, né? Muito bem. Porque quando for pro Equador, né, Diogo? Aí o buraco mais embaixo vai ser em Quito. Então sim, eles sabem muito bem que se eles conseguirem ou marcar um golzinho, ou levar uma derrota magrinha para casa, eles têm muita chance de avançar. E seria, assim, um feito bastante grande frente a esse passado recente do El Nacional, que não tem sido, né, compatível com a história do time, que é um time que é multicampeão no Equador. Então, não dá para negar que essas odds são meio amalucadas hoje para esse jogo aqui. Os outros dois jogos é uma complicado. Desculpa, repete-me, tipo, o comando e capacidade mais... Não, é Atlético Tucumã e El Nacional. Sim, sim. Eu vou de El Nacional, Asia, mais 1,75. Ah, El Nacional. Isso, mais 1,75. Mais 1,75, ok. Tá bem visto, sim, senhor. O Carabobó é um time que também é pequeno da Venezuela, que teve campanha no passado, perdeu alguns jogadores... Tentou se reforçar para a Libertadores, é uma participação histórica do Carabobó. E o Júnior Barranca. Em tese era para puxar um Júnior aqui, um Júnior Asian Zero. Mas esse Júnior Barranquilla ainda não confio plenamente para a temporada. Perdeu um jogador importante que veio para o Santos, aqui do Brasil. Talvez eu assista um pedaço do jogo, ver se eu puxo esse Júnior Asian Zero, assim. Que nem tá tão mal, mas eu queria um pouquinho mais alto. Então. E o Cerro União Espanhola, para mim, é um jogo no bet, assim, porque não consigo ver nada. Muito bem. Fechamos? Falámos de Libertadores. Você quer que eu feche a Libertadores toda, Rick? Sim, fechamos já. Não. É melhor. Para amanhã eu tô em Atlético Paranaense e Milionários. Mesma história aqui, Milionários é um dos maiores times aqui da América do Sul, muito tradicional. O Di Stefano chegou a jogar no Milionários. Nos anos 50, quando a Colômbia criou uma liga pirata lá. Mas é um time multicampeão na Colômbia, mas que nos últimos anos tem tido mais dificuldade em se impor e tá vendo outras equipes como Santa Fé, Atlético Nacional, Independente de Medellín, terem mais protagonismo no futebol colombiano. O time não é campeão desde 2012. E é um time em reconstrução, um time jovem, que ano passado fez boas campanhas nos campeonatos nacionais,
mas sempre caiu logo na primeira fase final. Primeiro caiu pro Santa Fé, eu acho, e depois pro Atlético Nacional, que é natural também, que o Atlético Nacional tinha o melhor time da Colômbia. Vai pegar esse Atlético Paranaense, que ainda não jogou, colocou time reserva na estreia do estadual, pensando só na Libertadores. Contratou alguns atletas interessantes, manteve a base, isso é o mais importante, manteve comissão técnica. Trouxe o Grafite do Santa Cruz. Trouxe o Carlos Alberto, cara veterano, cara experiente, acho que é importante para jogar uma Libertadores. São jogadores que já jogaram Libertadores. Então isso é importante, principalmente num time como o Atlético Paranaense, que é um time jovem, com muita molecada. E jogou muito bem ano passado, mas pode sentir essa falta de experiência numa competição tão importante. Lembrando que essa fase aqui é aquela pré-Libertadores igual a pré-Champions, né? É dois jogos, primeira mão, segunda mão, e depois eles avançam. Rodrigo, só uma pergunta. O Atlético Paranaense joga mesmo em casa, no sintético? Ou vai jogar no estádio? Eu ia falar, agora que eu ia falar disso, Diogo. Normal. A grande força do Atlético no passado, qual foi? Fator casa. O time foi o melhor mandante do Campeonato Brasileiro e só está na Libertadores graças a... Ano passado, o Atlético Paranaense jogou 30 jogos em casa, ou 32 jogos, na verdade, eu pesquisei isso aí, e perdeu 2 em casa. E perdeu para o Palmeiras, campeão brasileiro, perdeu para o Grêmio, campeão da Copa do Brasil. Foi as únicas duas derrotas do Atlético Paranaense em casa, em 32 jogos. Tem o gramado sintético, como o Diogo falou, e o Atlético tem que usar isso muito bem a seu favor. Né, o time foi praticamente imbatível em casa no passado. Eu não acho que esse Milionários, com um time jovem, um time ainda que não tem casca, vai conseguir impedir a vitória do Atlético aqui. Eu acho que o Atlético abre vantagem e vai para a Colômbia com uma vantagem na mão, na mala. Então, vou de vitória do Atlético Paranaense contra o Milionários. Boa aposta, porque convém ir à Colômbia já com golos, não é? Com certeza. Se deixar para decidir lá, a coisa pode azedar. O Milionários tem uma parceria com o Benfica. E acho que o Célis do Benfica, acho que vai falar. Vai. Ele não queria muito, mas... Atlético Paranaense a seco, Rodrigo? A seco. Ok. Sem vaselina. Mais? Colo-Colo, eu não tô. Eu queria puxar o Colo-Colo. Eu não gostei. Os dois jogos do Botafogo péssimos, embora o segundo foi com o time reserva. Tô muito desconfiado desse Botafogo, mas também... Esse Colo-Colo, para mim, é um pouco de incógnita também. Ano passado, teve bons e maus momentos no Campeonato Chileno. O estádio vai estar lotado amanhã, está vendendo quase todos os ingressos. Eu não sei até que ponto o Colo-Colo pode se abalar e acabar perdendo o jogo. Como o handicap está curto a favor do Colo-Colo, eu não vi valor. Então, eu estou skip nesse Botafogo amanhã. Para quinta-feira já, Wanderers e The Strongest. Aqui o plano de sempre do The Strongest, é um time que todo ano está Libertadores, é um dos principais times da Bolívia. E o plano é voltar vivo, porque se voltar vivo, em La Paz ele mata, né? A gente sabe como é que funciona os times bolivianos. Tem cada vez mais conseguindo ser bem sucedido na Libertadores com essas estratégias, tem ficado cada vez mais competitivos, isso é interessante de observar. Recentemente o Bolívar alcançou a semifinal de Libertadores, que é o grande rival do The Strongest, os dois de La Paz. E o The Strongest, acho que ano passado, quase, se não alcançou oitavas, também fez boa campanha. É sempre um time enjoado, eu não acho que o Wanderers seja um time para merecer tanto favoritismo, mesmo jogando em casa. É um time uruguaio que tem uma vocação um pouco ofensiva, mas eu acho que o jogo vai ser mais truncado, primeira mão. Eu tô aqui em under 2,5 gols. Under 2,5. Tá registrado. E minha última aposta para Libertadores dessa primeira mão desses jogos de meio de semana, que agora é o Independiente Del Valle e Olímpia. Sim. Vamos lá, né? O Independiente Del Valle foi finalista no passado da Libertadores, não sei se vocês lembram. Perdeu para o Atlético Nacional, que foi o campeão. Eliminou o Boca na semifinal. Mas esquece aquele Independiente Del Valle. Perdeu muita gente, não foi, Rodrigo? Perdeu tudo, quase todo mundo. Uhum. Quase todo mundo.
pegou, deu sorte de no primeiro sorteio pegar o Deportivo Municipal, um time peruano que, apesar de ter tido uma campanha regular no passado no peruano, que deu a vaga na pré-Libertadores, é um time sem expressão nenhuma. E assim, eu acho que não, eu sei, vai jogar na altitude, mas a gente sabe que Quito não é La Paz. Eu acho que o Olimpia é um time experiente, um time cascudo, um time que já foi campeão da Libertadores. Então eu acho que é um time que vai causar dificuldade lá para o Independiente, para esse novo Independiente Del Valle. Então eu estou em Olimpia, Ásia mais um. Olimpia. Já tem que mais um. Muito bem. É isso, para a Libertadores essa semana é isso. Muito bem. O ano passado gostei muito dos jogos do Independiente Del Valle na Libertadores. É um ótimo time, eu concordo. Me surpreendi, me derrubou várias vezes, inclusive. Apostei umas vezes contra eles e tomei na cabeça. Mas assim, perdeu todo mundo, assim, né? Isso, a gente sabe como é difícil, Diogo, no futebol sul-americano, você reconstruir um time. É um problema que vai acontecer com o Atlético Nacional agora. Pois. O Atlético Nacional foi desmontado. Todo mundo pegou um pedaço. Uhum. E é difícil, não é fácil, não é fácil. Muito bem. Há um jogo da Itália de Série A, Pescara Fiorentina. Alguém vai dar alguma coisa? Não tem nada. Diogo? Tá. Eu também não, apetecia-me ir na Fiorentina, mas não. Estou farto. Eu disse que ia dar o benefício da dúvida e é neste jogo. Vou de Fiorentina a seco, eu acho que depois do que aconteceu. E vou para isso e vou explicar porquê. Eu vi as declarações do Paulo Sousa e ele parece que não gostou muito daquilo que se passou. Aquilo vai haver puxão de orelhas e sendo Pescara uma equipa um bocadinho mais acessível e estando a WOD um bocadinho influenciada por aquilo que se passou na última jornada, vou de Fiorentina a seco. Acho que vale a pena. Viste o jogo, Ricardo, contra a Génova? Não, vi algumas imagens. Não, mas... Irritante de dar cabeçadas na parede. Pá, a Fiorentina cria. É das equipas que mais cria. Opa, e pronto, joga bem. Pá. E o Génova vai lá, pum. Pá, fica 3-3, com 3 remates à baliza. Pronto, ele manifestou isso mesmo. Disse que a equipa se deixou, relaxou-se. E quando ia para ir contra o resultado, já era tarde. Como é óbvio. E ele não gostou. Eu não gostei muito da expressão dele, para quem o conhece, né? para quem já ouviu noutras leads, sabe que ele não estava nada satisfeito. Posto isto, vou de Fiorentina a seco. Vou dar o benefício da dúvida. E se não for, vai para o saco, como costuma dizer, porque não vale a pena, vai andar mais atrás do prejuízo. Bem, deixa-me só concentrar-me aqui. Faltam os jogos da Liga NOS, a meia da semana, Moreirense, Feirense e Rio Ave Braga, são 19h22, vamos dar andamento à emissão. Moreirense, Feirense, aqui provavelmente mais o Diogo, tens tempo para estes dois jogos da Liga NOS? Não. Ora bem, eu tenho Moreirense Farense over 2. Vou aproveitar a festa, as companásias, a cerveja que o Moreirense conseguiu o efeito de. Aliás, acho que este fim de semana foram quase os feitos todos aqui na Liga Portuguesa. O Setúbal já não ganhava em casa ao Benfica há muito tempo e pronto. Foi assim algo engraçado. Moreirense Farense, estou no over 2. Eu acho que isto pode dar golos. Não vou dar handicaps. Também vou respeitar um bocadinho do que pode acontecer nos primeiros 45 minutos no Moreirense. No segundo já não acredito tanto, então acredito que a coisa descambe. Estou no over 2 para este jogo, acho que pode ser bom para isso, eu acho que no mínimo devolve, é a minha opinião. Rio Ave Braga, um jogo importante. O Satmar não pôde participar hoje na emissão, pediu desculpa e também deixou um alerta, disse que o Braga vai refrescar um bocadinho a equipa. Sobretudo vai-me dar ali algumas ideias, parece que aquilo não está a correr muito bem, então acho que vai ali rolar posições no campo, sobretudo os jogadores. Eu disse para termos cuidado. Eu já estava com esta visão muito antes de me dizer isto. Eu estou de Rio Ave de capa asiático zero. Eu acho que o Rio Ave em casa é sempre ter em conta. É óbvio que perdeu, ou segundo consta, ainda não sei se está confirmado ou não, o Filipe, falta-me no segundo nome dele. Para o Benfica, exatamente. Mas acho que fica até a final da época. Ah, é? Filipe Augusto, sim. Eu também, era para substituir o Guedes e não sei o quê, afinal... Não tenho a certeza do que te estou a dizer, Ricardo, não tenho a certeza. Pois, eu pensei que era uma boa contratação, porque eu acho que a equipa do Benfica está a precisar de reforços,
porque aquilo está a arrebentar para as costuras, é a minha opinião. Mas pronto, sendo assim, se ficar ainda melhor para a minha análise, eu acho que ele já não jogou no último jogo, correu lado, acho que já estava mais ou menos as negociações a andar, por isso é que eu acho que ele deve ir para mesmo para o Benfica e não só no final da época. Mas pronto, eu gosto, é bom jogador. Eu também gosto, sou sincero, gosto muito do jogador. Se ele se ingrar, como é óbvio, não seja apenas mais um que para ali passou. Eu vou de Rio Ave de capa 7-0, o Braga vai mudar, não sei se para melhor ou se para pior, estou protegido por um possível empate, também não será um resultado mal todo para o Braga, um empate nos terrenos do Rio Ave, um campo sempre muito complicado de pisar, e já não para não falar daquilo que tenho de falar do treinador do Rio Ave, que eu considero ser também um dos tops da Liga NOS, e acho que temos, nesse aspecto estamos muito bem servidos. Taça do Rei, alguém tem alguma coisa? Rodrigo? Diogo? É a minha última aposta. Então, diz lá qual é o jogo, por favor. É o Celta de Vigo, Alavés. É hoje? Não. É amanhã. É amanhã, ok. Uhum. Mas, hein? Eu estou de... Não, desculpa, não é nada amanhã, é quinta-feira. Quinta-feira, ok. Amanhã é o Atlético Barça. Estou fora desse jogo. Pois. Ambas marcam, para os bichos está a resultar. Celta de Vigo, Alavés, eu vou de Celta de Vigo, seco. Celta-Vigo. Não digo que vai ser um jogo fácil, porque acho que o Alavés vai querer levar um bom resultado para casa, para a segunda mão. Uhum. Mas por outro lado, acho que o Celta de Vigo tem a oportunidade aqui para ir para essa tal segunda mão já com golos. Melhor equipa, está a jogar muito bem o Celta de Vigo. Não é que o Alavés está a jogar mal, mas gosto mais do Celta. E vou de Celta de Vigo a seco, ainda com um modo 1,71, acho que isto vai baixar bastante. Muito bem. Está registado. Está feito. Ô Rick, eu tenho aposta para o Atlético de Madrid e Barcelona. Então vamos lá. Eu estou em Atlético de Madrid, Ásia mais meio. Olha, pode-se. Não, opa, eu também vejo o valor desse lado. Então, o Barcelona fora não é muito confiável, este ano. Não, concordo totalmente. Eu acho que nenhum dos dois está jogando muita bola, né? Nenhum nem outro, né? Exato. Nenhum nem outro. Só que o Simeone tem um gosto especial de descascar no Barcelona, né? Parece que, não sei, parece que motiva ele um pouco. Eu acho que jogando em casa nessa primeira morte, esperar um jogo mais truncado, mais moderado, eu acho que o Atlético belisca pelo menos um empatezinho ali. Ok. Bem, Taça do Rei, fechamos. França também, Inglaterra também, Itália. Taça de Itália é uma coisa? Não. Nada, eu também não arrisco mais nada. Outras ligas, o Diogo já fechou. Pergunta a ti, Rodrigo, não tens mais nada assim de ligas? Tem os estaduais, tem o Sul-Americano Sub-20. Ok, então vamos para os estaduais e o torneio Sub-20. Podes citar, tenho aqui uma tabela específica só para isso. Eu estou no Sul-Americano Sub-20, quinta-feira. Uruguai Sub-20 e Brasil Sub-20. Sim. Eu vi jogos dos dois times e não dá para não ir no Uruguai aqui. Eu sei que o Brasil tem uma boa equipe. Ontem, inclusive, eu fui de Brasil a 0-0, mas o Brasil abriu 2-0. Mamou, conseguiu mamar um empate. Não, absurdo. Também, jogo de jovem, a gente tem que esperar um pouquinho de estabilidade, mas é o jogo que o Uruguai fez contra a Argentina, os dois jogos, o primeiro empate ganhou agora, e o Uruguai está crescendo muito na equipe, tem ótimos jogadores, e me parece uma equipe, no momento, globalmente, bem melhor que a do Brasil. Claro que é um clássico sul-americano e tal, mas eu acho que Uruguai a 0-0 vale a aposta. Já tem na Rússia lá, para quem tem conta lá. Uruguai de capa 7-0? É Uruguai a 0-0. Ok, obrigado. Isso mesmo. Agora é o Campeonato Carioca. Sim, pode continuar. Fluminense e Resende. Fluminense e Resende. Eu tinha ficado muito desconfiado do Fluminense depois daquele jogo na Primeira Liga, mas claro que o Vasco também não tem ajudado muito. O Vasco, mas a goleada sobre o Vasco no final de semana, o Fluminense deixou uma impressão muito boa. O trabalho do Abel Braga começa a dar algum resultado, é um time organizado, apesar de ter sido um clube que não conseguiu contratar grandes jogadores, não conseguiu investir muito para essa temporada. O Fluminense tinha um acordo com a Unimed, que é um plano de saúde aqui do Brasil, que o presidente era torcedor do Fluminense, que sustentou o Fluminense por anos com muito dinheiro, e o time ainda está se adaptando a essa nova realidade financeira.
Só que eu gostei do Fluminense. Acho que jogando em casa contra um Resende, que é um time sempre competitivo do Carioca, mas assim, as odds que estão, 1,53, 1,55 Fluminense, que vale sim. Eu vou de Fluminense. Okay. Contra o Resende. Sim. O Flamengo também me fez perder uma aposta no final de semana. Achei que o time ia sofrer mais. Começou atropelando. O handicap está meio puxado, mas o Macaé perdeu do Volta Redonda em casa. Vai ser uma temporada difícil para o Macaé. Não é nada daquele Macaé que a gente está acostumado na Série B, um time mais competitivo. Não tem nada daquele time mais. Eu acho que o Flamengo, mais um jogo para o Flamengo passar o carro. É Macaé e Flamengo? Flamengo e Macaé. Ah, ok. Eu vou de Flamengo, Ásia, menos 1,5. Flamengo, Macaé, e vais de Flamengo... Ásia, menos 1,5. Menos 1,5. Parece um confronto de times e níveis completamente diferentes, assim. Pode seguir. Volta Redonda e Portuguesa. Do Rio. Portuguesa Carioca. Eu vou de Volta Redonda, Ásia, menos 25. Volta Redonda... Asiático, o Ásia 0 está 1,50, mas eu estou mais confiante, eu sentindo a ponto de... Na verdade, na Rússia está 1,56 o Ásia 0, mas eu estou mais confiante de puxar o 25, que eu acho que o Volta Redonda é um time mais... Está chegando mais maduro para esse campeonato, tem jogadores de mais qualidade, acho que atuando em casa, busca essa vitória contra a Portuguesa do Rio. Volta Redonda no campo asiático, menos 0,25, certo? Menos 0,25. Ok. Aqui eu vou confiar de novo no Boa Vista, que tomou essa sapecada do Flamengo. Eu sabia que o Rodrigo ia apostar no Boa Vista. Pá. Eu apostei no final de semana, perdi o jogo. Mas de novo. É verde, como eu tinha dito. É verdade, as cores, as mesmas cores. Tem branco, tem preto também. Assim. É um time que é o melhor time dos cariocas do Rio. Se vai dar certo, se não vai dar certo, se vai dar resultado, se não vai, essas são circunstâncias, né? Perder do Flamengo, ok. O gol que fez eu perder o handicap foi no minuto 94. O time chegou a virar o intervalo 1-1, depois caiu um pouquinho, o Flamengo cresceu. É um time com vários jogadores que já com passagem por grandes clubes, de nível. Tem o João Santana de técnico, acho que tem tudo para conquistar a primeira vitória aqui. As odds estão no parque, Boa Vista, contra o Nova Iguaçu. É Boa Vista? Eu acho. E Nova Iguaçu. Nova Iguaçu. Sim? Eu vou de vitória do Boa Vista. A grande Boa Vista. Pá, não vamos falar do Boa Vista esta semana. Não jogamos nada. Siga, Rodrigo. E minha última aposta, Henrique, é no Campeonato Catarinense. Tubarão e a Chapecoense. Nossa, conhecida Chapecoense aí. Ganhou o primeiro jogo, não foi um jogo fácil. A gente tem que saber todas as dificuldades que o clube passa pelo que aconteceu. E eu acho que vai demorar um pouquinho para esse time encaixar, para esse time... Esse Tubarão deixou uma boa impressão contra o Metropolitano na primeira rodada. Eu acho que jogando em casa arranca um empatezinho com a Chapecoense. Aqui eu acho que as odds estão muito em cima do nome da Chapecoense, mas do que da realidade esportiva hoje do time. Eu vou de Tubarão, ganho o empate. Ok. Nunca é muito fácil jogar no interior de Santa Catarina, então acho que vai ser um jogo complicadinho. Ok. Tá? É isso aí. Fechamos, deixa só o Ken, ninguém tem nada, não é? Complicado? Bom. Aqueles galvados é de tirar a rir. Pois. Não sei se viram o jogo, alguns. Eu vi um bocadinho do Egito. O Egito, o relvado do Egito, pá, incrível. É. Depois o relvado, o outro jogo não, por acaso, mas o impraticável, impressionante. Eles tinham que levantar a bola e quase jogar futebol de praia. Pois. Incrível. Bem. Que emoção. Demos tipos para o Libertadores. Está aqui o Rick na coisa, por acaso gostava depois de falar com ele, perguntar. Aqui um jogo do Qatar, com o alçado do Xavi, do Oswaldo Ferreira. O over 3,5 contra o Al-Shanaia. Caso gostava de saber isso. Estavam 70 e tal. E acho que este é jogo para ficar 5, 6, por aí.
muito bem, o Rico provavelmente. Quer dizer, o Jorginho do Arouca, que foi para o Santo Etienne, sabes, aquele Jorge Íntima, do Arouca, que foi para o Santo Etienne. É bom. É um jogador. Eu gosto muito da equipa do Santo Etienne, é pena que os gajos de vez em quando... Uma curiosidade, não sei se vocês concordam ou não, mas isto... O Payet, desde que na final lesionou o Cristiano Ronaldo, nunca mais foi o mesmo. Ah, okay. Opa, é verdade, não é? Não concordam? Caiu uma maldição em cima do homem. Nesse jogo não fez nada, primeira coisa. E a partir daí, nunca mais foi o mesmo. É a minha opinião. Mas nesse jogo foi foda porque Portugal anulou bem, né, as armas da França. Assim, foi um jogo bem inteligente, né, do lado de Portugal. Assim, e na minha França... opinião... Na minha opinião, a melhor coisinha que podia ter acontecido foi o Cristiano lesionar-se. Fez com que os outros batalhassem o triplo. Eu acho que sim. Se ela se lesionasse, provavelmente não tinha jogado no jogo. Eu também concordo contigo. Ela deu sangue, né? Depois, né? Deu sangue no campo, né? É verdade. Eu às vezes digo ao meu filho: caramba, tu nasceste há um ano, já viste Portugal campeão europeu, e eu tive que esperar 30 anos, caramba. E sofri tanto. Esse é o pai que é o avô, caramba. É verdade. Você tá novo, caramba. É, eu tinha que esperar 30 e tal anos e sofri tanto em 2004. Foi daquele jogo aqui. Sofri tanto. Porra, foi complicado digerir esse. E às vezes desabafo, às vezes isso que eu com a brincadeira. Bem, eu digo sempre que era a última grande oportunidade de ganharmos alguma coisa contra a Grécia. Eu concordo. Sim. Concordo, era uma equipa acessível, era tudo ao nosso jeito, vá, digamos, e depois foi. Mas pronto. Bem, demos tipos também para a Liga NOS, demos tipos também para a Taça do Rei, o Rodrigo, o Diogo, França, Taça de França, aliás, Inglaterra, Premier, aqui uma jornada completa, Championship, Libertadores, também estaduais e sub-20, o torneio do sub-20. Por isso. Acho que há aqui muita coisa para explorar. Ficaram aqui as nossas ideias. São 19h36. Acabamos um bocadinho mais cedo. Agradecer a todos aqueles que foram escrevendo no nosso tópico. O Rodrigo foi tentando ler todos. Às vezes é impossível. Mas vocês foram dando o vosso contributo. Aqui também com algumas tips. Também aqui do Bruno. Também foi dando aqui também alguns conselhos de apostas. E também o Rick. E também aqui o Soares, que também foi dando aqui as suas opiniões dos jogos que vêm aí. Tivemos cerca de 22 ouvintes, foi a nossa velha máxima neste pequeno podcast, mas com vocês do outro lado, isso, com estes números, também nos deixa outro alento e a motivação também sobe, como é óbvio. Bem, maltinha, da minha parte, agradecer a todos mais uma vez. Sexta-feira, para mais um fim de semana de apostas, cá estaremos. Vou passar a palavra ao Diogo e também ao Rodrigo para despedir o nosso auditório e, sendo assim, fecharmos a emissão de hoje, mesmo com meio de semana, com pouca coisa e sem Champions, conseguimos fazer aqui uma boa sessão de podcast para hoje. Diogo, muito obrigado e passo-te a palavra. Para agradecer o convite, Ricardo, mais uma vez. Um abraço especial a ti, um abraço especial ao Rodrigo e... Estamos aí para a semana. Um abraço a todos. Obrigado, para que me toque. Também um bom resto de semana. Rodrigo. Bom, também você, o Diogo, sempre aí com a gente. Agradecer o pessoal que ouviu. E sexta-feira estamos aí de volta. É isso mesmo. Agradecer a todos que nos ouviram, mais uma vez. E sexta-feira, à hora do costume, por volta das 18 horas em ponto, para mais um podcast, mais tips para todos. Já sabem, vou deixar aqui a tabela, depois na terça-feira cá estaremos para fazer o juízo final, fazer a nossa retro. Não esquecendo, pessoal, passem no nosso portal sempre com notícias de última da hora, com artigos interessantes sobre o que se vai passando também no nosso panorama geral das apostas online. Mais uma licença, já lá está o artigo. A sexta licença lançada pelo nosso fundador, a CRJ, neste caso para a bet.pt, para também disponibilizar os mercados de fortuna ao azar, neste caso para dar uma panóplia mais abrangente aos apostadores e aos clientes também da bet.pt. Um bocadinho à semelhança do que a BetClick fez algum tempo atrás. Falta esperar por mais novidades, sobretudo
confina. Já fizemos aí um apanhado sobre o que é que poderá vir este ano, no balanço de 2016, e falámos um bocadinho de 2017. Ver o que vem para aí, mais novidades, sobretudo também das casas que existem para aí, poderá haver mais novidades. Estejam sempre perto de nós, no fórum, no portal, vão ser sempre os primeiros a saber como é o. Um grande abraço, até sexta à hora do costume, para mais uma emissão. Abraço, boa semana. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha, o único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas, transmissões ao vivo, antevisão dos melhores jogos, convidados especiais, picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é, e vai ser, e é mesmo, remate e... o golo! Prepara-te, o podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha, o único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas, transmissões ao vivo, antevisão dos melhores jogos, convidados especiais, picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é, e vai ser, e é mesmo, remate e... o golo! Prepara-te, o podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha, o único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas, transmissões ao vivo, antevisão dos melhores jogos, convidados especiais, picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é, e vai ser, e é mesmo, remate e... o golo! Prepara-te, o podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. De